Tá aí, pessoal, nessa edição agora eu vou mostrar como montar e assentar um portal de madeira, passo a passo. A primeira coisa a fazer é colocar as três peças nessa posição, uma superfície limpa e plana de preferência. Vai colocar elas bem alinhadinhas dessa maneira aqui. Vai usar um esquadro para poder deixar elas com os cantos perfeitos. E pelo lado de dentro, você vai medir 80 centímetros. Acompanhe esse vídeo aqui para ficar mais fácil. É porque eu estou usando um vídeo, uma porta de 80, né? Estou usando. Aí eu estou medindo 80 centímetros pelo lado de dentro. Aí você faz aqui a marcação dos dois lados. Você pode fazer dessa mesma maneira aí. Para mais detalhes, você acessa o meu blog, vai estar escrito abaixo na descrição deste vídeo. Tá aqui, então marquei ali com a caneta 80 centímetros. Se você tiver uma pessoa do seu lado para te ajudar, fica bem mais fácil. Pronto, depois que você marcou, você risca com esquadro dessa maneira aqui para ficar um corte mais perfeito, para a porta se encaixar perfeitamente. Depois, aí você usa aqui um formão para poder fazer o corte na mesma profundidade que vem nos portais. Ele tem depois que fazer o corte ali com formão ficar dessa maneira aqui, para que a porta encaixe perfeitamente. Agora nós vamos pegar e pregar essas três peças, né? Sempre usando ali o esquadro para deixar certinho. Se você vê que a madeira vai rachar, você pode usar uma furadeira e uma broca e depois bater o prego. Então, feito isso, você vai fazer, botar uma tábua travando desse jeito aqui. Tá aqui um vídeo mostrando como é que ele ficou. Depois de travado, né, as três peças do portal. Você repara ali que eu cortei todo o excesso de madeira que tinha ali nos cantos, para quando for colocar na parede não dá problema. Você pode também fazer dessa maneira aqui. Outro jeito é você botar a porta em cima do portal, né, para ver como é que ficou. Aí tá bem perfeitinha, e pregar lá embaixo. Você prega lá embaixo, depois você tira a porta e trava todo ele de novo, né, no meio e em cima, lá na cabeça. Agora você vai, tá aqui, eu coloquei o portal de pé e vou bater uns pregos ali do lado de fora do portal, que vai ajudar a fixar ela quando jogar o cimento. Agora aqui vamos colocar, acomodar a porta onde nós vamos chumbar ela. Então você vai ter que cavar um buraco ali e colocar ela dessa maneira. Lembrando que do chão até a parte de cima do portal, lá em cima, tem que ter 2,17 m, que uma porta é 2,10 m, pode colocar 2,17 m. Tá aqui travado. E agora nós temos que aplumar ela, né? Com o uso do prumo, você vai deixar ela perfeita para a porta não ficar com vício, né? Aquela coisa de porta ficar abrindo ou fechando, aquelas portas viciadas. Então você vai fazer o uso do prumo pelo lado de dentro do portal, pelo lado de fora, né, de maneira que ele fique perfeita aqui pelo lado de fora também. Feito isso, nós vamos colocar umas pedras ali, aquele espaço entre o portal e a parede. Você pode colocar uns cacos de pedra, que a partir daí nós vamos jogar massa, né? Para não jogar massa demais, não tem necessidade de estar enchendo isso aí de massa. Então a gente coloca umas pedras para poder economizar mais massa, né? Mas isso não vai afetar em nada a fixação do portal. Então tá aí agora a última parte, que é jogar a massa no portal, né? A gente, sabendo que ela está bem fixa, bem aprumada, você vai ali jogar a massa e depois você vai fazer o acabamento. Eu quero que vocês saibam que eu não sou um profissional, não fiz curso, não trabalhei em construção civil. Apenas eu procuro fazer as coisas à minha maneira e sempre acaba dando certo. Talvez eu vou receber crítica de pessoa que pode dizer que essa não seja a forma certa de fazer, mas como na equação, o que importa é o resultado. Não importa o jeito que você chegou ao resultado. O negócio é que você chegou ao resultado e o resultado deu certo. Então é isso aí. Fica com Deus. Acesse o meu blog.
Eu vou estar lá à disposição de vocês. Se puderem me seguir o blog também, estarei muito agradecido. Então é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Um forte abraço.